Eles estão já se batendo, pessoal. Faz tempo que esses dois campinas aí, ó. O meu e o outro lá, ó. Ele tava aqui. Vou pra pertinho. Tá ali, ó. Só tá no canto, meu tá comendo agora. Parece que apareceu o outro, bem aqui atrás. Aí eu tô com o meu campinho aqui. Tô com o meu golinho aqui, pessoal. Bem, bolinha de fibra aqui, ó. Ali na cerca ali, ó. Tô com meu biquinho ali, ó. Outra federal ali, ó. Vim que vim pesado hoje, viu? Vim pesado, mas pra eles ficar cada vez melhor os passarinhos, viu? Até o próximo vídeo, pessoal.